O sexto dia da pré-temporada havaiana aconteceu nesta terça-feira. Durante a manhã, trabalhos na academia do clube. Já na parte da tarde, trabalhos aqui técnico no gramado do CFA. Durante a manhã, a equipe apresentou o lateral Matheus Ribeiro, primeiro reforço para a temporada de 2022 no auditório da Ressacada de forma online. Matheus Ribeiro falou com a gente sobre a felicidade de poder representar a camisa do Leão nesta temporada de 2022. Uma alegria muito grande, satisfação enorme, é um prazer estar aqui, é um prazer estar fazendo parte desse grupo. Espero que eu consiga desempenhar um bom futebol para que a gente consiga ter um grande ano aí. Os treinamentos estão sendo intensos, estão sendo muito bons. O grupo é fantástico, então foi muito bem recebido e estou muito feliz aqui. É começar com o título e buscar o bicampeonato estadual? Com certeza. Toda competição que o Avaí entra é para disputar título. A gente vai fundo para conquistar. Amanhã a equipe apresenta mais um reforço. É o lateral esquerdo, Diego Matos. A equipe retorna amanhã para os trabalhos da pré-temporada aqui no estádio da Ressacada.